Fazer a modelagem desse vestido, eu vou precisar no molde base de costas e de frente, da parte de cima, né, da blusa, e também da base da saia, da parte da frente. Eu vou começar pela blusa na parte das costas, então eu vou copiar minha base primeiro. A primeira coisa que eu vou precisar fazer aqui é excluir essa pence da cintura, porque nesse modelo de vestido ela não vai existir. Se a sua base de costas não tiver pence na cintura, você não precisa fazer esse processo. Se tiver pence, é só a gente diminuir a quantidade da pence aqui na lateral. Então, a minha pence tem 3 centímetros de largura, aqui do lado eu vou entrar 3 centímetros também. E vou ligar desse ponto até lá em cima, na linha do busto. Com isso aqui feito, a pence de cintura já foi excluída. Próximo passo, eu vou abrir 4 centímetros aqui na linha do ombro. E vou descer 4 centímetros no decote também. Vou ligar de um ponto ao outro com a minha curva francesa, nessa posição. Agora aqui embaixo eu vou acrescentar 1 centímetro de margem de costura na cintura. E já está pronta a parte da blusa das costas do vestido. Essa parte aqui vai ser cortada uma vez e será cortada na dobra do tecido. Só cortar. Agora eu vou partir para a parte da saia. Eu vou pegar aqui a minha base, vou colocar em cima de outro papel e vou passar o lápis por cima para copiar essa base também. A minha pence tem um total de 2 centímetros, um para cada lado. Eu vou aumentar 1 centímetro de cada lado, para a pence ficar com um total de 4 centímetros. Que vai ficar valendo essa pence do lado de fora e não a de dentro. Aqui do lado eu vou aumentar também 2 centímetros, que foi o que eu acrescentei na pence. Aqui na barra eu vou abrir 12 centímetros. E vou ligar esses 12 até os 2 que eu saí lá em cima. Aqui embaixo eu vou subir 2. Subir 2 centímetros aqui para não ficar esse bico. E vou nivelar ao resto da saia. Dessa forma. Então essa aqui é a parte das costas. Que vai ser cortada uma vez no tecido. Eu vou prolongar essa linha do meio da pence até a barra, para eu cortar ela. Então, aqui em cima tem 11 centímetros da lateral até a linha do meio da pence. Aqui embaixo eu vou marcar 11 centímetros e vou ligar. Agora eu vou cortar. Vou acabar o corte bem aqui, ó, no final da pence. Agora eu já posso fechar essa minha pence dessa forma aqui. Eu fecho colocando uma linha de fora em cima da outra. Desse jeito. Passo uma cola para fixar a pence fechada. E vou passar uma cola aqui em volta desse buraco que abriu para eu colar um pedaço de papel e assim tampar esse buraco. Desse jeito. Com o lápis eu vou fechando, dando um arredondado aqui embaixo, e aí eu posso cortar novamente. E assim a parte das costas já vai ficar pronta. Vamos fazer a parte da frente.
A parte da frente da saia agora, eu vou dobrar o papel para eu poder copiar a base. O papel precisa estar dobrado, um tamanho suficiente que caiba a minha base. Então aqui cabe, posso fazer a dobra e vou copiar essa base aqui na dobra. Vou aumentar a minha pence, igual fiz na parte das costas, aumentar 1 centímetro para cada lado da pence. E vou religar ela. Vai ficar valendo a pence de fora. Aqui na lateral, acrescento 2 centímetros. E vou retraçar o meu quadril, até esses 2 centímetros que eu abri. Agora, com a ajuda do rolete, eu vou passar ele em volta para poder marcar do outro lado do papel também. E assim espelhar o meu molde. Molde espelhado, eu vou passar o lápis por cima para reforçar. Agora, com a ajuda do esquadro, eu vou posicionar o esquadro aqui na minha linha da cintura, nessa linha superior. E vai até o final aqui da minha cintura. E vou traçar uma linha reta, que vai do final da cintura até a barra. Desse jeito aqui. E as linhas dos meios da pence eu também vou prolongar com a ajuda do esquadro. Posicionando ele na linha da cintura e prolongando essa linha aqui do meio. Feito isso, aqui na lateral eu vou sair 12 centímetros. Vou ligar esses 12 até a minha cintura. Aqui, para não ficar esse bico, eu subo 2 centímetros e vou nivelar isso aqui com o resto da saia, desse jeito. Essa aqui é a parte da frente e ela vai ser cortada 2 vezes no tecido. Já posso cortar. Vou cortar essas linhas do meio da pence. E agora eu vou fechar essas pences aqui. Dessa forma, para abrir aqui embaixo. Vou passar cola na pence fechada. Aqui em volta desses buracos eu também posso passar cola. E vou colar isso aqui em um outro papel. Essa parte de baixo eu fecho com a ajuda do lápis, dessa forma. E corto. Agora a gente vai fazer a blusa na parte da frente. Para isso, você vai pegar o seu papel e vai dobrar ele uma quantidade suficiente para caber a sua blusa. Dessa forma aqui. E é só copiar a base aqui no papel. Base copiada, agora eu vou usar o rolete para passar aqui por cima dessa base e marcar ela do outro lado do papel, para assim espelhar o meu molde. Já passei o rolete. Quando eu abro, já tá marcado do outro lado. Agora eu vou reforçar com lápis. Base espelhada, a primeira coisa que eu vou fazer aqui, novamente, é tirar a margem da pence, porque essa minha base da frente também já vem com a margem da pence da cintura. Então, na frente, são 2 centímetros de pence. Eu já vou excluir esses 2 centímetros aqui da lateral da cintura. Dos dois lados. E aí eu ligo esses dois até a linha do busto. Feito isso, eu vou entrar 4 centímetros aqui no ombro, igual eu entrei nas costas. Agora eu vou ligar esse ponto aqui dos 4 centímetros até o final da blusa, usando a régua de alfaiate desse jeito. Eu preciso encontrar o meio dessa linha aqui que eu fiz. Para isso, eu vou usar minha fita métrica. Só vou ver com a régua porque eu tô usando um mini molde, tá?
Então, eu vi aqui que a minha linha tem 51 centímetros. Eu vou achar a metade disso. Então, eu vou marcar aqui nos 25,5. Vou ligar esse 25,5 até esse centro aqui, da linha do meio do seio. Vou descer 2 centímetros a partir desse 25,5 que eu achei. E vou ligar também até esse ponto. Pronto, assim eu fiz uma pence camuflada no decote, no meu transpasse. Agora eu vou botar 1 centímetro de margem aqui para baixo da cintura. Então aqui eu entrei 4. Aqui tem 2. E aqui eu desci 1. Agora é só cortar. Depois de cortar, eu vou cortar também essa linha aqui do busto, da pence do busto. E já posso fechar essa margem de transferência aqui do ombro. Vou colar ela fechada dessa forma. E vou cortar também essa linha de baixo aqui da pence camuflada. Depois que cortar, eu vou subir essa linha de baixo para encontrar com a linha de cima da pence camuflada, ó. Vai estar aberto assim, eu vou pegar essa parte e colocar em cima da outra. E vou colar ela dessa forma também. Toda a margem vai ser direcionada para a pence de busto. Agora eu vou colar isso aqui em outro papel para poder nivelar essa parte aqui da pence camuflada e tampar esse buraco aqui. Pego a minha régua de alfaiate novamente, posiciono aqui e completo a parte que faltou. E posso cortar novamente. E tá pronto. Essa aqui é a parte da frente e ela será cortada 2 vezes no tecido. E para fazer a manga, nós vamos pegar a nossa base de manga, copiar ela em outro papel. Eu vou deixar essa manga com comprimento de 15 centímetros. Então, vou marcar aqui 15 centímetros e vou esquadrar uma linha para um lado e para o outro. Agora eu vou ver quanto que ela tem aqui na parte de baixo. No meu caso, tem 31 centímetros aqui na bainha. E vou dividir esses 31 por 5. O resultado dessa conta, no meu caso, é 6 e um pouquinho. Vou deixar 6. Eu vou ir marcando aqui por toda a bainha. Já fiz as marcações, agora eu vou esquadrar esses pontos para cima, formando linhas. Já posso cortar. Cortei, agora eu vou cortar essas linhas que eu fiz, deixando um ponto de ligação aqui em cima, sem cortar totalmente. Pronto, essa linha aqui do meio é o fio do tecido. A gente sabe que para posicionar ele no tecido, a manga no tecido para cortar, tem que ficar no fio. Agora eu vou ir colando essa manga e abrindo 6 centímetros em todas essas partes aqui. Colei a primeira parte, vou marcar 6 centímetros. Fazer um risco e colar a segunda parte. E assim eu vou fazendo toda a minha manga. Depois que já tiver tudo colado, a gente vai fechar com a ajuda de um lápis, ó, toda essa barra. Aqui a gente pode nivelar também, para não ficar tão pontudo.
E agora é só cortar. Pronto, a minha manga também já está pronta. O acabamento desse vestido vai ser revel na parte de cima. Então a gente vai cortar esse revel no tecido. A gente já pode fazer a modelagem para facilitar. Pega o seu molde, aqui eu tô com a blusa da parte da frente, e copia só esse centro aqui, ó. Até lá embaixo. Agora a gente vai marcar 6 centímetros. O meu revel vai ter um tamanho de 6 centímetros. Esse aqui é o revel da blusa na parte da frente. Já pode cortar. Escrever aqui. Revel, frente. Agora com a parte das costas vai ser o mesmo processo. A gente posiciona aqui a parte das costas e copia aqui esse centro, ó. E marcamos também 6 centímetros. Claro que num tamanho normal de molde, você vai marcar isso aqui com a fita métrica e não com a régua. E esse é o revel da parte das costas. Guarda também para cortar no tecido. E além disso, você vai precisar também de uma tira de tecido. Essa eu não vou cortar no papel, a gente vai cortar diretamente lá. Vai ser com essa tira que a gente vai fazer a amarração lateral do vestido. Então essa tira de tecido, ela vai ter que ter o comprimento de 2,20 m, tá? Então você vai ter que cortar duas vezes na largura do tecido, até dar 2,20 m. A largura da tira vai ser de 3 centímetros. Desses 2,20 m, a tira menor, porque vai ser cortada em uma parte maior que vai dar a volta no corpo, e uma parte menor que vai dar apenas o laço. Então essa tira menor vai ter apenas 80 centímetros. E o resto desses 2,20 m vai ser a tira maior, tá bom? Então uma tira de 2,20 m, dos 2,20 m você tira 80 centímetros e vão ficar duas tiras, uma maior e uma menor. E vamos partir para a costura. Para começar a costura, eu iniciei já fechando as pences aqui da blusa da parte da frente. Então, eu fechei a pence de um lado e fechei a pence do outro. Agora, a gente vai encaixar a limpeza da parte da frente. Então, eu vou pegar aqui a minha limpeza. Vou colocar ela frente com frente do tecido, com a blusa. Encaixar dessa forma. E vou fazer a minha costura até embaixo com 1 centímetro. Fechando aqui, ó, com 1 centímetro. Vou fazer isso dos dois lados. E pronto, ficou assim, os dois lados com o revel já costurado. Agora a gente vai fazer o mesmo processo com a parte das costas do vestido. Vou pegar aqui a minha parte das costas. Pego o meu revel das costas, vou encaixar novamente frente do tecido com frente. E vou fazer essa costura aqui em cima também, prendendo o revel à minha blusa. Costura com 1 centímetro novamente. Revel das costas já costurado, agora a gente vai fazer piques por toda essa parte que eu costurei. Vamos fazer pequenos cortes, tanto no revel que eu costurei nas costas, quanto na frente. Depois que a gente fez os piques, a gente vai virar esse revel para o lado, dessa forma aqui. E vamos fazer um pês-ponto bem fininho aqui, ó. Pegando no lado do revel. Então, a gente vai fazer uma costura bem fininha desse lado. Vou fazer isso com as duas partes da frente e também com as costas. E pronto, ficou assim, os dois lados com o revel já costurado. Agora, a gente vai fazer o mesmo processo com a parte das costas do vestido. E vai ficar desse jeito aqui com o pês-ponto já feito. Nas duas partes da frente. E também na parte das costas. Agora a gente já pode fazer o acabamento. Eu vou passar um overlock em volta de tudo. Vou passar aqui no meu revel, vou passar no ombro. Na cava não tem necessidade, só na lateral e na parte de baixo.
Vou passar dos dois lados da frente e também aqui na parte de trás, aqui na parte superior do revel. Coloco ele para dentro dessa forma, eu passo no ombro, nas laterais e na parte de baixo das costas também. Tudo já está devidamente overlockado, ó, na parte da frente. Aí eu já overloquei aqui com a limpeza virada para dentro, desse jeito. E o ombro eu também já virei a limpeza para dentro e ficou assim. Overloquei já as duas partes da frente. E também essa parte aqui das costas. Também já virando a limpeza para dentro e overlockando no ombro. Agora eu vou pegar o ferro e vou passar para sentar bem essa limpeza virada para dentro. Agora que eu já passei, eu vou colocar a parte das costas assim, com a frente do tecido virado para cima. Vou pegar as minhas partes da frente e vou colocar por cima das costas. Desse jeito aqui, ó. Frente do tecido com frente do tecido. O que eu vou fazer aqui vai ser unir os ombros. As duas partes já encaixadas, eu vou passar uma costura aqui de 1 cm unindo os ombros. Agora que eu já uni aqui os ombros, frente e costas, eu vou preparar minha manga para encaixar ela. As minhas mangas eu já fiz overlock na barra. Pode ser feita também a bainha de lenço, só que a overlock é mais rápida. Então passei o overlock aqui por toda a barra da manga, vou dobrar 0,5 cm e vou fazer uma costura. Isso será feito nas duas mangas. Dobrar 0,5 cm e costurar. Agora que eu já fiz a bainha nas duas mangas, eu vou passar o ferro por cima para sentar bem essa bainha. Ferro já passado, já posso encaixar a manga na minha blusa. Vou abrir aqui a cava da minha blusa, vou pegar minha manga. Na minha eu fiz uma marcação aqui onde é o lado da frente. Então onde tiver a marcação eu viro pro lado da frente. E daí eu vou fazer uma costura aqui em volta de toda a cava com 1 cm de largura. Vou fazer isso prendendo as duas mangas. Mangas já encaixadas na blusa. Nossa blusa já está praticamente pronta. Agora nós vamos partir para a saia. Eu já fiz o overlock em volta de toda a minha saia, ó. Na parte da cintura, na lateral e também na bainha. Fiz isso nas três partes de saia que eu cortei. Agora é só eu colocar a minha saia encaixada na blusa. Então em cada parte eu vou encaixar um pedaço da saia. Então aqui eu peguei uma parte da frente, eu vou pegar a minha saia, vou colocar frente com frente do tecido, vou encaixar ela aqui na cintura e vou fazer uma costura. Também de 1 cm, unindo a saia à blusa. Vou fazer isso nas três partes, nas duas partes da frente da blusa e na parte das costas. Já prendi a saia, tá? Nas duas partes da frente e na parte das costas também. Agora o que eu vou precisar fazer aqui, na parte de baixo da saia, é uma bainha pequenininha aqui, ó. Nessa parte da frente. Uma bainha com 0,5 cm, mais ou menos, tá? Porque essa parte da frente vai ficar solta, já que é um vestido transpassado. Então, nessa sobrinha que deu aqui, a gente vai virar e vai fazer até embaixo uma bainha bem fininha. Vou fazer isso nas duas partes da saia. Fiz a bainha já nas duas partes da frente, agora eu vou passar o ferro para poder assentar essa bainha aqui bem certinho. Agora que eu já passei essas bainhas aqui, da parte da frente, eu vou preparar as tiras de tecido que eu vou precisar usar para amarrar o meu vestido. Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui é costurar unindo uma tira na outra. Então vou colocar frente com frente do tecido e vou costurar aqui com 1 cm unindo. Já uni aqui os meus dois pedaços, agora eu vou fechar essa tira. Como? Eu vou pegar aqui, vou colocar um lado para dentro até chegar no meio, vou colocar o outro lado também para dentro até chegar no meio. E depois eu vou colocar um lado por cima do outro. Desse jeito aqui, pra ficar essa tira mais fininha.
Daí eu vou passar a minha costura bem aqui na pontinha, para deixá-la assim, fechada. Vou fazer isso por todo o comprimento da tira até chegar no final. Aqui está a minha tira de tecido, já costurada, fechadinha, ó. Ela fica parecendo um cordão, um cadarço. Desse jeito. Tá aqui ela inteira. Vou guardar e vou pegar o meu vestido novamente. Vou colocar aqui na mesa o meu vestido com a parte das costas virada para cima. Costas para cima, eu vou pegar a parte da frente, que está costurada pelo ombro, e vou colocar frente com frente do tecido. Porque agora eu vou unir a lateral do vestido. Então aqui está, frente com frente, costas e a parte da frente. E eu vou fechar tudo, desde aqui de cima, que é a manga, até lá embaixo, até o final do vestido, tá? Prestando atenção para as cinturas baterem, ficarem certinho na mesma altura. Eu vou fechar as duas laterais. Laterais unidas, o vestido já está quase pronto. Agora a gente precisa fazer uma abertura aqui na lateral para passar o meu cadarço, tá bom? Eu resolvi que essa parte aqui vai ser a que vai ficar por cima. Então eu preciso fazer uma aberturinha bem aqui, na lateral da parte que vai ficar por baixo. Então, abri aqui o vestido. Aqui tá a minha linha da lateral. O que eu vou fazer aqui, bem rentinho aqui essa costura, vai ser uma casinha de botão, tá? A margem de costura que tá embaixo, você pode jogar para trás para ela ajudar a fazer a casa de botão, principalmente se for um tecido fino como o meu. É preciso ter mais alguma coisa por baixo. Então, eu joguei a margem para trás e vou fazer uma casinha de botão aqui, bem na altura da cintura. Uma casinha bem pequenininha, porque é só para passar o cadarço. Pronto, já fiz a minha casinha de botão. Ó, é bem pequenininha mesmo, viu? É só para ter um lugar para passar o cadarço, bem pequena. Agora é só eu costurar o meu cadarço e o vestido já vai estar pronto. Então eu vou pegar essa parte aqui, que é onde eu fiz o botão, ó. Essa é a parte que vai ficar por trás. E eu vou costurar o meu cadarço bem aqui na pontinha. Vou pegar o meu cadarço, vou fazer uma dobra nele dessa forma. Pegar essa pontinha aqui do meu vestido, colocar ela na parte de trás. Eu vou colocar o meu cadarço aqui e fazer uma costurinha aqui para prender ele. Para ele ficar assim, ó, saindo aqui dessa ponta do vestido. Eu vou costurar bem aqui nesse encontro da saia com a blusa, tá? Para a costura ficar o mais disfarçado possível. Cadarço já costurado aqui, ó. Vai sair daqui da pontinha do vestido. Agora o que eu vou precisar fazer é abrir a casinha de botão. Casinha aberta, quando eu vestir, esse cadarço vai passar aqui por dentro do botão. Com a casa de botão aberta, você passa o cadarço pela casa de botão. Com o resto da tira que sobrar, você vai marcar novamente 80 centímetros e cortar. Essa nova tira, que também vai ter 80 centímetros, você vai costurar na outra parte da frente. Bem aqui, ó, nessa parte da frente no encontro, igual a gente costurou do outro lado. Então você vai dobrar do mesmo jeito que costurou lá, posicionar aqui, bem no meio da ligação da saia com a blusa, e vai costurar essa tira de 80 centímetros aqui também. Tirinha já costurada, agora é só dar um nozinho aqui na ponta dos dois cadarços para ele não ficar desfiando. Dá um nozinho, aperta o nó. Corta a pontinha. E é isso. Agora eu vou fazer uma bainha aqui em toda a saia, virando bem fininho, virando uns meio centímetros, e acabou. Nosso vestido já vai estar pronto. Some more.